Então dá uma grana. Nossa, mano. Agora, bordão. Nossa, mano. Água dura, água dura, água dura. Sinto coisa, é da pasta, né? Acorda ali. Ei! Mas dinheiro tu lá. Não vou levar comigo, né? Tu. Birbi? Tu vai, né? Vai falar pra lá, né? Eu tô falando pra lá. Eu vou falar. Obrigado. Silva, tá calado lá que te fala já. Mashallah, bora aqui, Silva. Okay, I see. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house.